extrato. Continuação do audio tutorial. Muito bem, vamos ver o próximo. Lanca. Lanca, aqui falta-lhe por o cedilha, é a spear, é a nossa lança. Vamos ver aqui a tradução, barra de espaços. A lança custa 110 dólares. É muito bem adequado para alvos que estão a poucos metros de distância e se balançou corretamente pode realmente embalar um soco. Embora tenha em mente que, devido ao seu comprimento e peso, não é a melhor escolha quando a velocidade é crítica. Pois, neste caso, ela é lenta. Pimenta. Pimenta, gás pimenta, barra de espaços. Uma garrafa de spray de pimenta custa 75 dólares e vem com 15 explosões, cada explosão adicional custa 3 dólares. Bater alguém com spray de pimenta não só causa muita dor e desconforto, mas também o cega temporariamente, o que lhe dará uma grande vantagem na batalha. Ok, gás pimenta. Medikit. O medikit custa 45 dólares e é uma necessidade absoluta em qualquer situação potencialmente perigosa. Estas pequenas agulhas de injeção convenientes certamente o colocarão de volta em seus testes se você tiver sofrido ferimentos. Eles demoram um pouco para trabalhar, é claro, mas eu definitivamente recomendaria que você estocasse alguns deles. Claro. Armadura. Um colete de armadura custa 95 dólares. Carregar alguns testes ao redor valerá bem o peso extra se você se encontrar sob ataque, pois eles o protegem da maioria dos danos infligidos por um impacto. Naturalmente, cada colete só pode levar muito, então eu aconselho você a obter pelo menos um par ou mais para estar seguro. Claro. Comprimidos da adrenalina. Uma pílula de adrenalina custa 30 dólares. Ele aumenta sua velocidade e energia ao longo de um curto período de tempo, mas, infelizmente, também causa menor saúde geral, enquanto está em vigor. Você deve recuperar essa saúde depois que a influência da pílula acabar. Por razões legais, só posso vender cada cliente 5 deles de cada vez, porque eles podem ser fatais se usados incorretamente. Pronto, aí está, pessoal. Ele dá-nos velocidade, dá-nos agilidade, só que o problema, tira-nos vida. Portanto, eu não vou comprar nada disto. Verifique o dinheiro restante. Dólar. 3 mil. Tenho 3 mil dólares. Neste caso, dei enter. Verifique o dinheiro restante. Diz aqui, verifique o dinheiro restante se vocês derem enter. 3 mil, dólar. Ele diz o dinheiro que vocês têm. Feito. Feito é quando nós tivermos feito as compras. Cancelar. E cancelar. Sim. Portanto, vamos comprar então um rifle. 10, cartucho. Custa 600 e depois cada cartucho extra custa mais 20. 20 dólares. 600, 11, cartucho. 20, 12, 640, 13, cartucho. 660, 14, cartucho. 15, cartucho. Pronto, neste caso 15 já são 700. 16, 17, 18, 19, 20, cartucho. Pronto. Vamos então comprar um rifle com 20 cartuchos. Cancelar. Feito. Verifique o dólar, 2.200. 2.200 dólares. Cancelar. 800 euros aqui na, 15, 20, no cartucho. Rifle. Mas preciso disto mesmo. Revolver. Revolver. Eu nunca uso o revolver, mas vou comprar um só para vos demonstrar como é que ele funciona. O revólver custa 350 dólares e vem com 15 cartuchos. Pronto, não vou comprar mais nenhum cartucho. Neste caso vou só com o que ele vem. Lança. Lança, tenho que comprar uma, não é hipótese? Um. Uma lança. Estou a fazer seta para a direita, pessoal. Agora para selecionar, quero comprar seta para a direita. Se me arrepender, seta para a esquerda para recuar. Pimenta. Gás pimenta, para já não vou comprar. Medikit. Medikits. Medikit custa 45 dólares e é uma necessidade absoluta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Pronto. Medikit custa 45 dólares e é uma necessidade armadura. Armadura, deixa eu ver para quantas é que dá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 7, 6, 5. Só vou querer 5 armaduras e vou comprar também um de gás pimenta para vos mostrar. Medikit pimenta. 15, estourar. Pronto, ok. Medikit, 20 armadura, 5. Comprimidos da adrenalina. Verifique o dinheiro restante. Dinheiro que eu tenho. Dólar, 290. Tenho 290 dólares. Comprimidos da adrenalina armadura, 5. Vamos comprar mais. Medikit, 20. Pimenta, 15. Estourar. Medikit, 20. 21. 26. Pronto, já não tenho mais armadura, dinheiro. Comprimidos da adrenalina. Verifique o dinheiro, 20. Dólar. Fiquei com 20 dólares. Comprimidos da armadura. Medikit, pimenta, 15. Estourar. 16, 18, 20. Verifique armaduras, comprimidos lá, verifique o dinheiro restante. A gastar o resto no gás de pimenta. Verifique o dinheiro restante. 2 dólares. Fiquei com 2 dólares. Feito. Feito, vamos dar então em feito. Essas contas e está feito. An uneasy confidence has settled over Jim. Now he's prepared at least. But somehow, that's worse. It makes everything more real. He thinks of Melanie. Where could she be? And who would kidnap a volunteer student? Only the first question interests him. There's no time to lose. He shrugs on the backpack, grunting under its weight, and stands by the road, waiting to flag down a taxi to take him to the airport. Pronto. Basicamente, o que é que aconteceu, pessoal? Saiu da loja, não estava muito confiante, veio logo à cabeça. Jim walks down what he supposes would pass for the main road here. Nothing more than a dirt track with dry grasses along the side, tickling his legs. The heat was the first thing he noticed getting off the plane, and he's still noticing it. It's the driest heat that Jim has ever felt. It feels like every drop of moisture in his body is being sapped by the air, which is so thick it almost has a weight. Still, looking around at the lush vegetation, the swaying ebony trees, and the tangled mangroves,
and listening to the birds chattering high up in the canopy. Jim thinks it's almost worth it to be so stiflingly hot. Well, no wonder Mel liked this place. God, I hope she's all right. Well, I guess I better sit down and have a drink, and then, well, I might try and hunt something. Já começou? Eu vou afastar-me aqui um pouquinho para a esquerda, tem aqui macaquinhos. Eu não quero que esteja na privada, estou aí para a esquerda. Pronto, já encostei aqui, é tudo à esquerda. Basicamente, pessoal, então, ele saiu da loja, estava um bocadinho com falta de confiança, estava um bocado assim desconfiado, ai Deus, não sei o que é que me vai acontecer na minha vida. Mas pronto, lá ele, depois entretanto, voltou a lembrar-se da Melanie, o quanto gostava dela, e então encheu-se de coragem, saiu da loja, fez paragem em um táxi e foi direto ao voo para África. Depois entretanto ouvimos ali o som do avião andar, e quando ele saiu do aeroporto, deparou-se com ruas muito degradadas que foram andando, avançando, e ele foi avançando nelas, até que foi dar a uma rua cheia de vegetação e num completo, digamos, numa completa selva, extremamente úmida, com vegetações já muito altas, e o cansaço começou a apoderar-se dele. No entanto, a Melanie não lhe saía da cabeça, e realmente ele estava a pensar como é que ela estará, onde é que ela estará. Depois, entretanto, ele sentou-se, é melhor, depois começou ele a falar, o nosso artista, é melhor eu beber um bocadinho de água e tenho que caçar alguma coisa para comer. Pois é, esta é a nossa primeira missão, pessoal. Ele já bebeu a sua água e agora nós temos de caçar alguma coisa para comer. Está cheio de fome, está aqui no meio da selva, então começou aqui a nossa aventura. Números de 1 a 4 neste momento. Faca. Tenho faca no 1. Devolver. Revólver no 2. Chibi. Rifle no 3. Lanta. Lança no 4. Pimenta. E gás pimenta no 5. Vamos carregar. Devolver. O revólver. Letra R. Pressionei 2 e agora pressionei R. Ele está a carregar o revólver. 6. 6 munições. Barra de espaço, olhem aí, ó. 1.234.562. Se eu quiser dar um tiro. Devolver. Espera aí, isto está um bocado esquisito. Se eu quiser dar um tiro para o ar, página acima, pau, um tiro para o ar. Página abaixo, pau, tiro para baixo. Pronto, isto aqui. Três. Fiquei com 3 balas, mas eu não vou usar muito revólver. Vamos fazer o mesmo para o rifle. Bibi. Rifle, vamos então carregá-lo com R. Demora muito mais a carregar e entre os tiros que nós damos demora muito mais tempo. Batidério. Está um tiro da nossa rifle. E agora com a tecla 4. Lanta. Lança. 4. Aqui ele digamos, a movimentar a lança. Vim aqui a velocidade de uso dela. Página acima, se tivesse um adversário em cima. E página abaixo, se tivesse um adversário abaixo de nós. Já perceberam mais ou menos o som de cada coisa. Neste momento, este é o som de eu caminhar para a direita, este é o som de eu caminhar para a esquerda. Se eu fizer control sem largar para a direita, olha só. Na velocidade, e está na velocidade máxima. Agora control para a esquerda, começa a correr, e velocidade máxima. Gosto muito deste, é interessante este tipo de corrida, porque realmente dá um certo realismo aqui ao nosso jogo. Shift para a direita. Grama, 14 pés. Diz que tem ali grama a 14 pés. A shift seta para cima. Nada. Não tem nada. Shift seta para baixo. Nada. Nada. Shift seta para a esquerda. Muro da montanha, 6 pés. Está aqui o muro da montanha de onde nós viemos. Está a 6 pés. Vamos então andando para a direita. Grama, 10 pés. Em direção à grama. Vamos por aqui primeiro lança. Lanta. A lanca. Diz. Com letra A, a lança não vai dizer nada. Porquê que não vai dizer nada, pessoal? Porque não precisa de munição. Armory, 10 pés. Aqui um macaco. Uma coisa muito interessante. Quando nós matamos um animal, se nós não pegarmos nele, os abutres vêm e comem-no. Ele desaparece. Tem essa coisa muito interessante aqui no jogo. Posso até demonstrar. Armory, 10. Aqui já uma liana. Até vou mostrar, antes de mostrar os animais, vou mostrar aqui esta liana. Se fizer seta para cima... Oh, agarrei-me à liana, deu aquele som, é porque ele agarrou-se em alguma coisa. Se eu voltar a fazer seta para cima, ele salta e larga a liana, mas se eu fizer control seta para cima, sem largar o control, olha ele a subir a liana, oh. Chucu, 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 chucu. Oh, subiu,
Oh, e cá estou eu em cima de um tronco de uma árvore. Agora se eu fizer. Armory, 1 pé, ramo, 2 pés, ar, 7 pés, vinha, 14 pés. Isto foi shift, seta para a direita. Vinha, 1 pé, ramo, 13 pés. Neste caso, vinha um pé. O que é que significa neste momento? Eu fiz shift seta para baixo agora. Ele disse vinha um pé. O que é que significa, pessoal? Se eu fizer seta para baixo agora, olha só. E ele não caiu porquê? Porque ele agarrou-se à vinha. Vinha não é vinha, é uma liana. Ele chama vinha às lianas porque é vines em inglês. Portanto, não estranhe este tipo de linguagem porque é assim que realmente isto funciona. Pronto, já sabem que seta para cima. Ele viu que está para cima. Olha aí, shift seta para cima. Tenho que honrar uma 3 pés. Olha, vou subi-lo. Ctrl seta para cima. Agora se eu fizer shift seta para cima. Nada. Não tem nada. Armory, 1 pé, ramo, 2 pé. Se eu andar. Nada. À direita. Ar, 5 pés, linha, 13 pés. Ramo, 3 pés. Agora fiz shift seta para cima. Ele disse-me ramo 3 pés. Que quer dizer que se eu saltar, consigo ir para um tronco mais acima. Olhem só. Saltei e subi para um tronco mais acima. Nada. E agora shift seta para cima, não tem nada. Agora para a direita. Ar, 12 pés. Shift seta para a direita. Ar, ar 12 pés. 12 pés. Nada. Shift seta para cima, nada. Ar, 9 pés. Vamos andar mais. Ar, 6 pés. Ar, 6 pés. Ar, 5 pés, nada. Nada. Ar, 5 pés. Nada. Ar, 4 pés. Nada. E aqui vocês começam a perceber como é que nós vamos andando para cima e para baixo neste jogo, não é? Ar, 3 pés. Ar, 2 pés. Ar, 1 pé. Armory, 14 pés. Ar, 15 pés. Nada. Grama, 16 pés. Temos aqui a grama para o chão, a 16 pés. Ar, 1 pé. Se eu dar para a direita, caio. Armory, 14 pés. Ar, 15 pés. Nada. Mas tem aqui uma. Ar, 1 pé. Não tem aqui à direita uma. Ar, 1 pé. Missão onde? Vinha, 1 pé. Grama, 16 pés. Grama, 16 pés. Ah, tem aqui uma vinha, olha aqui, ó. Grama, 16 pés. Vinha, 1 pé. Grama, 16 pés. Vinha, 1 pé. Grama, 16 pés. Ó. Agora! Agarrei-me a ela. Estou na liana. Mas neste caso não vou adiantar nada estar aqui na liana porque é só para descer. Vinha, 1 pé. Grama, 16 pés. Vinha, 1 pé. Grama, 16 pés. Vinha, 1 pé. Grama, 16 pés. Pronto, agarrei-me e vou descer lentamente então aqui na liana para não cair abaixo e não perder vida. Vamos antes disso, pessoal, estava. Medikit 26, C4A. Medikit, que é o kit médico que nós compramos alguns, não é? Correspondência. Aqui que diz correspondência, está mal traduzido, pessoal, são matches. Realmente, match em inglês também significa corresponder. Mas neste caso, matches, o que é que são? São fósforos, pessoal. Vamos precisar dos fósforos mais lá para a frente. Portanto, matches, quando vamos traduzir aqui correspondência, se traduzir correspondência, não é correspondência, são fósforos, pessoal. Armadura 5. Armadura 5, vou dar Enter. E ele equipou uma das armaduras. Agora, se levar dano, neste momento não vou perder vida. Com H, excelente. Veja a minha vida, diz excelente. Com letra S, salvo o jogo. Por acaso não sei se salvou, mas se calhar nem salvou. É F2, pessoal, eu disse que para salvar é S, mas não é. Para salvar, F2. Aventura salva. Aventura salva, F2. Onde é que devo ficar o S? S de save, talvez, não sei. Não, pessoal, para salvar é F2. Pronto. Vamos então andar para baixo. Com o control seta para baixo. E agora vamos andar para a direita com calma aqui no chão. Deixa-me ir. Aqui no chão eu prefiro andar com rifle. Eu falei, foge! Toma! Lanta. Armory, 17 pés. Como é que está o javal? Como é que ele foi? Fibri. Rifle? 14. Como é que está o raio do rifle? Armory, 9 pés. Como é que está o raio do javali? Excelente. Foi excelente porque estava protegido. Outra coisa interessante aqui neste jogo, pessoal, é que os animais atacam-se entre si. Eles também batem-se uns aos outros. Tem continuação. Procure a próxima parte.